Olá pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês o passo a passo da costura de um vestido de alcinha com decote frontal, um dégagé, e o decote das costas é um decote reto, e ele vai ter uma das laterais que vai ser com túnel e tira para formar um franzido, e esse franzido ele é regulável, você consegue deixar ele maior ou menor. Vou deixar aqui para vocês o link do molde que já está disponível lá na minha loja à venda. Então vocês conseguem adquirir a modelagem com grade completa do PPLGG ou então se você quiser comprar apenas um tamanho também tem essa opção. Vou deixar o link aqui embaixo também para vocês. O tecido que eu estou usando nessa peça é um tecido de viscose, mas vocês podem escolher qualquer tecido que tenha um caimento leve. Então pode ser um tecido acetinado também se você quiser fazer esse modelo para uma ocasião de festa. Então fica bem bonito você fazer ele num tecido todo liso, num preto, off-white, um azul marinho, vermelho. E aí você pode optar por um tecido também acetinado, como uma seda, um cetim. Então fica aí de sugestão para vocês. A metragem que eu precisei para fazer esse vestido no tamanho P, eu vou deixar marcado aqui na descrição do vídeo. Então rola o vídeo, vem na descrição aqui embaixo e confere o tanto de tecido que eu precisei para confeccionar essa peça. Então é isso, espero muito que gostem do vídeo, se inscrevam aqui no canal, cliquem em gostei, acionem o sininho para receber todos os vídeos em primeira mão e não deixem me acompanhar nas redes sociais, os links estão todos aqui embaixo, agora bora conferir o passo a passo. Já estou aqui então com todas as partes que compõem esse modelo de vestido dégagé, parte do revel, parte do corpo e tiras. Então aqui eu tenho duas alças. E eu tenho essa tira que vai na lateral, tá? Pra formar o franzido lateral. Só que essa tira, o jeito de montar ela é da mesma forma que eu monto a alça. Então eu deixei uma alça pra montar com vocês. E eu já montei tanto tira de lateral quanto uma das alças. A tira da lateral aqui, ela foi cortada em duas vezes, mas vocês podem cortar ela inteiriça. Se tiver um tecido, né, no comprimento aqui que você consiga cortar ela inteiriça. E aí eu emendei ela bem aqui, ó. Ela tem uma emenda. Então agora eu vou lá pra máquina reta, vou montar essa alça. Então aqui eu tenho ela pro lado direito. Vou dobrar ela desta forma pro avesso. E vou passar uma costura aqui na beirada com a distância de meio calcador pra fechar essa tira do lado, pra formar a minha alça. Ficou assim. E eu vou usar esse alfinete aqui de segurança para eu fixar nessa ponta aqui. Então vou fazer assim, prender ele aqui. E agora eu passo o alfinete aqui por dentro da tira. Para eu conseguir desvirar essa alça. E foi assim que eu fiz essa tira. Foi assim que eu montei a alça e a tira da lateral que vai no túnel franzido. Agora eu vou pegar a parte da frente, vou pegar o revel frente também, vou posicionar direito com direito. Aqui eu já fiz o corte certinho, sempre cortar essa peça com tecido aberto, porque a gente precisa posicionar o molde de forma correta, porque o nosso molde aqui é assimétrico, tanto da parte do corpo quanto da parte do revel. Então vou posicionar aqui, direito com direito. E a gente já vai precisar colocar a nossa alça aqui. Tudo isso aqui, meu, é detalhe em dégagé, essa parte arredondada. Então, as minhas alças, elas serão aplicadas bem nessa ponta. Então, vou aplicar aqui por baixo uma das alças. Vou deixar um espaço aqui, que é a margem de costura de 1 cm para costurar a parte da cava. Vou aplicar desse outro lado também. Agora, essa outra parte aqui da alça, eu tenho que aplicar entre o corpo e o revel do decote costas. Então, aqui eu vou pegar também a parte das costas, ali a parte do decote, parte de revel. E eu já tenho o pix aqui, que é onde eu vou posicionar a minha alça nessa marcação. Então, aqui eu venho com o meu vestido, ó, como se eu fosse colocar direito do direito da peça. Vou colocar o meu revel aqui por enquanto, vou pegar a alça. Venho aqui na direção dela bem certinho pra não torcer. E vou aplicar aqui na minha marcação de pique. E vou fazer a mesma coisa com a outra alça.
E agora eu posiciono direito com direito aqui do meu revel no corpo do vestido. Então agora eu vou lá para a máquina reta passar uma costura com a distância de 1 cm no decote costas. E aqui também no decote da frente. Vou colocar até mais alguns alfinetinhos aqui no decote frente. E depois, já aproveitando que eu vou estar na máquina reta, eu vou pegar essa parte do revel, ó, tanto frente quanto costas, a partezinha da barra aqui do revel. Vou dobrar 2 vezes de 0,8 e passar uma costura também na máquina reta para fazer uma nervurinha aqui. Se você quiser passar somente uma limpeza na overlock, também pode. Agora aqui na parte arredondada do decote, antes de desvirar essa peça, eu vou fazer alguns piques nessa partezinha arredondada, o decote dégagé. Agora eu vou lá para a máquina reta fazer um pesponto aqui pro lado do revel. Então eu vou jogar essa sobra de costura para a parte do revel e rebater um pesponto aqui com a distância de meio calcador, tanto na parte do revel costas e também aqui no revel frente. Vou jogar também essa costura pro lado do revel e rebater um pesponto com a distância de meio calcador na máquina reta. Pespontei aqui a parte do revel apenas. Agora falta fazer o acabamento aqui da minha cava frente, tá? Vou posicionar aqui direito com direito novamente do revel frente com o corpinho frente. E aqui como já tá fixa a alça com a parte das costas, vou precisar passar a minha alça aqui por dentro do revel frente e do corpo frente. Vou pegar só a parte da cava frente, ó, que é essa partezinha aqui, ó. Mesma coisa eu vou fazer aqui do outro lado, pego só a parte da cava aqui, direito com direito, vou colocar um alfinete para segurar. E agora eu vou lá para a máquina reta e vou passar uma costura nessa cava frente com a distância de 1 cm. Então ficou assim. Agora eu vou pegar a parte da lateral maior, que é essa aqui, ó, que é a mais pontuda, e vou unir aqui frente com costas. Nesse caso, eu vou embutir a lateral desse lado. O outro lado, ele não vai estar embutido, porque a gente vai precisar formar o túnel. Então, aqui eu vou pegar a parte da frente, deixar bem certinho aqui a parte das costas, ó, revel com o corpinho. E eu venho com essa parte da frente, vou abrir aqui a parte do revel, ó, na cava, e vou posicionar aqui por dentro, como se fosse um sanduichinho. Então, a lateral costas, ela vai ficar embutida entre revel frente e corpo frente. Ó, vou colocar assim. Aí tá aqui revel com revel, direito com direito. E corpo com corpo, direito com direito. Lateral com lateral das quatro partes. E aqui a gente já pode colocar alguns alfinetes para segurar essa lateral. Então, essa lateral ficou assim.
Vou lá para a máquina overlock passar uma costura para unir essa lateral e em seguida uma costura na máquina reta com a distância de 1 centímetro. Já antes de ir para a máquina reta, eu vou aproveitar que eu vou estar no overlock, passar uma limpeza com o revel já certinho desta forma, ó. Deitar ele aqui na peça e vou passar uma limpeza nas duas laterais, lateral frente e lateral costas, só que uma separada da outra. Também já vou passar uma limpeza na barra. Então aqui fechei a lateral, eu passei também uma limpeza de overlock nessa barra total, ó, do meu vestido. E eu vou primeiro, antes de fechar essa outra lateral que vai ter o túnel com franzido, a partir do meu pique, eu refiz o pique, peguei o meu molde aqui, ou você pode pegar a lateral da frente, vai posicionando ela bem certinho aqui na lateral das costas, ó. Até chegar nesse detalhe, que é esse biquinho que a gente tem pra fazer a bainha da frente. Então, ela chegou aqui, ó, nessa lateral costas, você refaz o pique pra você saber onde finaliza essa lateral das costas e onde inicia a barra costas. Então, a partir desse pique, agora eu vou dobrar aqui. Fiz essa limpeza, mas eu vou dobrar aqui duas vezes pra esconder essa costura de overlock e vou rebater uma costura lá na máquina reta nervurinha pra formar essa bainha do vestido. Então, fiz aqui a bainha, depois eu vou passar no ferro pra ela vincar e ficar bem certinho. Agora, só falta fazer a parte aqui da lateral pra gente aplicar a tira nessa lateral e finalizar com o franzido, que vai ser regulado da forma que cada um desejar. Então, você consegue regular a altura que vai ficar esse franzido na sua lateral. E aqui, eu vou precisar posicionar direito com direito, lateral com lateral, e vou colocar alguns alfinetes aqui pra segurar as duas partes. Agora eu vou lá para a máquina reta e vou passar uma costura com a distância aqui da lateral de 1,5 cm. Esse 1,5 cm é o que a gente vai tombar para formar o nosso túnel. Então eu vou fechar toda essa lateral. Ficou assim. Agora essa sobra aqui, ó, vai tombar uma sobra para cada lado da lateral, que é pra gente conseguir passar uma costura aqui, ó, bem em cima da limpeza de overlock e formar o nosso túnel. Só que já para facilitar, eu gosto de encaixar essa tira que vai ser a minha tira da lateral. Vou colocar ela por dentro já desse túnel. Coloco ela assim. Vou colocar um alfinete para segurar o túnel no vestido aqui no corpinho. E cuida para não alfinetar a tira. Para na hora que passar na máquina reta, não costurar a tira no vestido. A tira precisa ficar solta, correndo entre o túnel.
Então, coloquei os alfinetes para segurar o túnel aqui para as laterais. Agora, eu vou lá para a máquina reta e vou passar uma costura bem em cima aqui da limpeza de overlock dos dois lados. E cuidando para não pegar na tira, tá? Que tá aqui por dentro. Eu costurei então o túnel aqui na ponta das tiras. Em uma, eu fiz um nozinho, então vocês podem fazer esse nó. Ou então, se você quiser colocar uma ponteira, também pode, tá? Para acabamento aqui dessa tira da lateral. Então, agora é só franzir o tanto desejado para lateral. O legal é você regular isso no seu corpo, né? Ou no corpo da cliente. Mas é algo que dá para você usar ele um pouco mais curto, um pouco mais longo, tá? Nessa lateral. Porque a tira, ela realmente fica solta aqui dentro do túnel. E aí, aqui você faz o acabamento com uma amarração nessa lateral, ó. Para impedir que esse franzido se desfaça. E é isso, esse é o resultado final do vestido. Espero muito que tenham gostado do passo a passo. A gente se vê no próximo vídeo. Beijos e até lá!